E nós começamos o programa de hoje desejando a você uma boa tarde e mostrando o que foi já publicado através do programa Coisa Nossa. Foi divulgado que o famoso radialista paraense de nascimento, maranhense de coração, Frank Matos, vai se despedir de prestar seus serviços na passarela do samba neste carnaval de 2018. Ele esteve no programa Coisa Nossa da Rádio Timbira Nova 1290 e falou por que este será o seu último ano na passarela do samba e como mestre de cerimônia da Prefeitura Municipal de São Luís. Veja o que ele disse. Atenção público aqui presente, atenção senhores jurados, adentrando a passarela, aí vem, sinal verde para o bloco Maranhão TV, em julgamento. Títulos de cidadania para Frank Matos. Eu tenho um título de cidadão Ludovicense que me foi otorgado pela Câmara Municipal em 1987. Em 1992, a Câmara de São José de Ribamar me otorgou o título de cidadão ribamarense. E exatamente agora, mais recentemente, em 2006, eu me tornei cidadão maranhense pelo título que me foi otorgado pela Assembleia Legislativa. Então são três títulos de cidadania que me tornam maranhense, assim, triplamente para mim. É uma honra muito grande fazer parte desse mundo, que é o mundo de Gonçalves Dias, que é exatamente o Maranhão. Qual a memória mais importante que você tem da sua carreira em São Luís? Foi exatamente o momento da exumação dos restos mortais de Bartolomeu dos Santos. Se eu falar Bartolomeu dos Santos, você sabe logo quem é, mas muitas pessoas não sabem, foi de Coxinha. Aquilo para mim foi um dos momentos mais emocionantes, quando no final de tarde os coveiros cavaram a antiga cova onde estava o exército mortal de Coxinho, para que nós pudéssemos transportar e colocar numa catacumba digna. Então isso para mim, e naquele momento só estava, a família não permitiu ninguém além da família, somente eu, para que fosse feita qualquer tipo de gravação. Então quando eu vi os restos mortais, quando eu segurei uma das mandíbulas do Coxinho na mão, aquilo me deu assim uma indescritível sensação, que realmente está segurando ali um dos ícones da cultura do Maranhão, que foi Coxinha. Então isso marcou muito a minha vida enquanto profissional, foi exatamente a exumação. E um detalhe interessante, Zé, que poucas pessoas sabem, e os companheiros que estão aqui no estúdio da nossa querida Rádio Timbira, o que me levou a isso? O Zequinha de Coxinha chegou certa feita, estava na Coimbra Rádio Difusora, e ele conversando comigo a respeito do pai, ia fazer aquele evento que ele sempre realiza no bairro de Fátima, e ele me disse o seguinte: Frank, eu só lamento que meu pai continua enterrado no chão. Passarelas do Carnaval que Frank Matos comandou, de 1982 a 2018. Exatamente nesse momento, aqui direto da Praça Deodoro, em 1982, hoje 21 de fevereiro, domingo gordo de carnaval. Aí vem adentrando a passarela, vem lá da Madre Divina, sinal verde para Turma do Quinto, em julgamento. Para encerrar o desfile do carnaval do ano de 2018, na passarela e vem da Madre Divina, sinal verde para a Escola de Samba Turma do Quinto.